Oi, pessoal. Rádio Quarentena, música 394. Essa de hoje vai especial pro meu querido Salvansan. Presente atrasado, meu querido, mas de coração. Um dos caras mais talentosos desse nosso cenário musical. Você é o cara. Segura. Obrigado, pessoal. Boa noite a todos. Ótimo fim de semana. Sal, tu és o cara. Até a próxima. Valeu, boa noite.